Olá, olá, meu amigo, minha amiga do Vida Imigrante de um Brasileiro. Bom dia, boa tarde, boa noite. Seja muito bem-vindo. Acabo de chegar em Lisboa. Acabo de passar pela imigração. Tudo ok com documentação. Exame PCR, tudo ok. Já me foi avisado e eu já sabia. Vou ter que fazer a quarentena. 14 dias em casa. E provavelmente pode ter alguma fiscalização, é o que me foi dito pelo agente da alfândega. Então são 14 dias em quarentena e você vai me acompanhando aí, vou mostrando aí alguma coisinha aqui do aeroporto de Lisboa para você. Bora lá, antes de começarmos, já dê seu like, muito importante, se inscreva no canal. Faça seu comentário logo abaixo. Vamos que vamos. Começa a partir de agora mais um vídeo no Vida Imigrante de um Brasileiro. Gosta do canal? Então contribua assistindo aos vídeos publicitários, compartilhando, se inscrevendo, dando seu like e comentando o nosso conteúdo. Aperte os cintos e boa viagem. A viagem foi tranquila, avião lotado, foi o voo de repatriamento do dia 14 e agora seguir, né? Seguir sentido ao trecho novamente. Vamos que vamos, porque não podemos parar. Aqui na frente é para quem vai pegar as malas. Eu não vou pegar porque eu não despachei malas. Olha a quantidade de gente. E aqui só tá uma partezinha do avião. Lotado. Não tá todo mundo não. O avião veio lotado. O aeroporto tá vazio porque o número de voos diminuiu bastante. Isso aqui fica lotado quando tá o funcionamento está normal. Isso aqui fica lotado. Agora são 8 horas da manhã, esse é horário de pico. Tá completamente vazio. Aqui é a saída do aeroporto. Agora sim podemos comemorar, porque enquanto não saísse aqui o negócio estava complicado. Essa viagem foi muito, muito complicada. Uma emoção a cada curva. Acabei de chegar agora, já estou aqui no Benfica. Esse aqui é o fundo do prédio, tem plantação de laranja, limão siciliano,
como vocês podem ver. Lá na frente, ameixas. Estamos aqui basicamente na área nobre de Lisboa, que é o Benfica. Lugar muito bom, gosto muito aqui dessa região. Dá até para ouvir o som dos pássaros. Não sei se vocês estão ouvindo aí, ó. O céu tá nublado. Olha aí, que céu feio. Mas tá bom, acabamos de chegar. Depois daquela pressão básica, né, para fazer essa viagem de retorno. Olá, olá, meu amigo, minha amiga. Tudo bem? Tudo bem contigo? Tudo bem comigo? É o seguinte, pessoal. Esse vídeo é simplesmente para mostrar para vocês como foi o processo da minha viagem. Essa viagem tão cansativa que vocês presenciaram aí, né, durante esses últimos meses, né? Foi uma labuta. Briga para lá, briga para cá, processo correndo agora, né? Vamos ver o que vai dar. Vamos ver se existe justiça no Brasil. A viagem foi tudo ok, pessoal. Eu cheguei agora às 7 horas da manhã aqui no aeroporto de Lisboa. Saí ontem às 18 horas do aeroporto de Viracopos, em São Paulo. Cheguei lá, era por volta de 7 horas da manhã. Cheguei em Viracopos. Saí de Confins, né? No aeroporto de Confins. Tô falando ao contrário, né? Saí do aeroporto de Confins às 5 horas, 5 e meia, 15 para 7 mais ou menos, estava chegando no aeroporto de Viracopos. E fiquei lá até às 18 horas. Foi muito cansativo isso aí. A conexão foi muito longa. Mas, resumindo, né? Um resumo da ópera, deu tudo certo. Com muitas dúvidas, aconteceram tantas coisas que no final, você, mesmo sabendo que você está com a documentação tudo ok, você ainda fica com aquele frio na barriga, né? Porque, como eu sempre digo, a cada curva uma emoção diferente. Vou passar aqui para vocês, tem muita gente na mesma situação que eu estive, com dúvidas e tudo mais, e muita gente falando muita coisa, gente não está aproveitando a situação. Montaram aí vários grupos aí no WhatsApp, gente querendo aproveitar a situação, querendo arrecadar contatos, né, para mais na frente mandar sei lá o quê. Então, eu fui, só para vocês terem uma ideia, eu fui cortado aí de uns 3 grupos, porque quando eu percebo que tem injustiça e tem sacanagem no meio, eu dou o grito, e dei o grito e me taxaram nesses grupos, entendeu? Então, para mim não faz diferença, não acrescenta nem diminui nada. São pessoas que querem aproveitar da situação, né, para poder se dar bem. É como se diz, chutar cachorro morto. Então, pessoal, primeira dúvida que eu vou tirar aqui do pessoal é a seguinte, com relação ao exame do PCR, que é o exame que tem que dar negativo do exame do coronavírus. Se você não tiver esse exame, não tiver esse resultado na mão negativo, você não embarca no Brasil, do Brasil para a Europa, você não embarca. Esse exame do PCR, ele é exigido somente no voo que vai sair do Brasil para a Europa. Por exemplo, eu saí de Confins. De Confins não exige, porque é um voo doméstico até São Paulo, né? Mas eles vão olhar sua documentação, se ela não estiver correta, eles não vão deixar você embarcar, por exemplo, no meu caso, Confins. Quem vai sair do Rio Grande do Sul, do Paraná, de Fortaleza, mesma coisa. Onde vai iniciar as conexões, a viagem, o aeroporto, a empresa vai te cobrar o teste. O teste tem que vir escrito negativo ou não detectado. Não sei se dá para ver. Não sei se dá para você ver aí. Aqui, ó, não detectado. Então, o que acontece? Esse teste, ele tem que estar com 72 horas antes do voo que vai sair do Brasil. Se eu chegasse lá em Viracopos, quando eu fui embarcar às 18 horas, se eles vissem esse teste e ele já estivesse dando aí 72 horas, eles não iam deixar eu embarcar.
Então você tem que prestar muita atenção no tempo que você vai fazer a coleta do sangue, porque começa a contar a partir da hora que você faz a coleta no laboratório, tá certo? Não é a partir da hora que você pega o resultado, não. É a partir da hora que você faz a coleta do sangue no laboratório, já começa a contar 72 horas. Eu fiz esse teste antes de ontem. Isso, antes de ontem que eu fiz. Então ele está dentro do prazo. Então por isso não deu problema. Então teste 72 horas antes do embarque do voo para o destino, saindo do Brasil, tá certo? Outro documento que eles vão te exigir é o PLC. Esse documento você vai preencher ele no próprio site da Azul. Lá vai ter um link que vai direcionar você. Isso aqui você vai colocar seus dados, dados da empresa aérea, número do voo e o número do seu assento. Isso aqui é para te rastrear, porque caso você venha ter aí algum problema quando chegar aqui em Portugal, né, durante essa quarentena, eu vou ter que fazer a quarentena de 15 dias aqui em Lisboa, não posso sair de casa. Então eles vão te rastrear, vão saber por onde você passou. E todas as pessoas que estavam ali ao seu redor também serão suspeitos de estarem com o vírus, né? Então são informações cruzadas que eles estão fazendo. Então você não pode deixar de preencher, eles estão exigindo isso no aeroporto. Você, no site mesmo da empresa aérea, vai ter algum link lá que vai te direcionar para preencher esse documento. Ele vai te dar um QR Code, depois de pronto, vai te mandar um e-mail e você imprime. Sempre leve os documentos impressos, tá? Lá no aeroporto estava tendo vários problemas, atrasou demais no check-in, porque tinha pessoas que só estavam com documento em PDF no telefone. Eles estão querendo impresso. Também você vai preencher no site da Azul, quem vier pela Azul, ou na empresa que você tiver comprado a passagem, vai ter algum link te direcionando para o site do CEF, onde você vai preencher esse certificado de declaração de moradia. Para que isso? Para que eles saibam onde você vai fazer a quarentena. Então eu fico aqui na casa da minha cunhada, que é no Benfica, né, Lisboa. Então eles sabem que eu estou aqui, pegaram um contato, telefone, e-mail, e pode acontecer de eu ser sorteado e algum agente vir bater aqui na porta para ver se eu estou mesmo fazendo a quarentena. Então não tem como dar uma de João sem braço e sair fora, não. Eles estão fiscalizando. No último dia eu vou ter que prestar aí algum exame para eles, provando que eu não tenho nada, estou limpo. Aí sim eu estou liberado para ir trabalhar. Lá no aeroporto, eles me deram também uma folha que eu tive que preencher. Esse é um formulário da empresa, para controle deles. É como se fosse esse formulário aqui do PLC, só que é bem simples, bem rústico. Você pode preencher no computador, a caneta, com seus dados pessoais, número do assento, do primeiro voo e do segundo, né? No caso, o assento de Confins para Viracopos e de Viracopos para Lisboa. Então o processo está correndo assim. Muita gente, né? E com certeza ficou muita gente também para trás. Conversando com a tripulação do voo, eles me falaram que vão ter outros voos de repatriamento da Azul. Então o pessoal aí que está passando aperto, fique atento, porque terão outros voos, porque o governo aqui de Portugal já decretou novamente as restrições até o final do mês novamente. O negócio está complicado, muito complicado. Vocês viram aí, né, no início, quando eu desci no aeroporto, aeroporto vazio. Aquilo ali é horário de pico. Horário de pico, não tinha quase ninguém, só tinha o pessoal do voo que eu cheguei, né? O voo veio lotado. Um Boeing lotado, não tinha uma cadeira vazia. Então o negócio não tá brincadeira. Vamos ter consciência aí com relação ao uso de máscara. Pode ser aquela máscara azul ou essa máscara aqui, ó. Ela tem um certificado do Inmetro. Ela é uma máscara usada por profissionais da saúde. Ela é bem mais confortável. Ela é mais pesada, né? Tem esse
esse ferrinho aqui. Ele chega a incomodar um pouquinho, mas ela é bem confortável. Não embaça, no meu caso uso óculos, não deixa embaçar os óculos. Então é essa máscara e aquela máscara azul, né, que todo mundo usa. Máscaras de pano, não tinha ninguém usando, não sei se está proibida a máscara de pano, mas não vi ninguém usar a máscara de pano. Aquela máscara de acrílico, que tem uma válvulazinha também, é proibida. Então fique atento, teve um rapaz lá que teve, ele deu sorte que tinha um pessoal com máscara sobrando, arrumar para ele. Ele chegou lá com uma máscara dessa de válvula, não permitiram. Se não tivesse, ele não teria embarcado. Então são essas as exigências que estão acontecendo, né? Nos voos domésticos não está acontecendo serviço de bordo no avião, né? O voo rápido também, nem tem necessidade, somente água. E no voo internacional, aí o serviço de bordo, pelo menos nesse voo, estava ok. Até muito bom, por sinal. Tá certo, pessoal? Então, esse foi o aviso. O canal está aqui para ajudar. Espero que você tenha gostado. Dê o like aí, faça seu comentário logo abaixo. Se você souber de alguém que está passando pela situação que eu passei, manda esse vídeo para a pessoa. Já dá um alívio e tanto. Quando é a informação dada por alguém que passou pela situação, né? E já vou deixando aqui novamente convite para você que ainda não deixou o seu e-mail, o seu contato lá na lista de e-mails do Vida Imigrante. Está logo aqui abaixo na descrição do vídeo. Entra lá, deixe seu contato, porque nós vamos começar aí a fazer os sorteios aqui no canal. Então vai participar somente quem deixar lá o e-mail. Tá certo? Contando com seu apoio aí. E estamos juntos para o que der e vier. Grande abraço, fique com Deus. E vem muita coisa boa aí pela frente. Fique ligado no canal. Grande abraço. Valeu!